expectatio gentium et salvatore arum. Veni ad salvandum nos, Domine Deus nostro. Também mais tranquila essa antífona. Que nós devemos tomar cuidado, porque depois do Emmanuel, quando vem o Rex, ele não mantém a mesma nota. Todas as outras antífonas, ele mantém a mesma nota. Isto. Mas nessa daqui, ele não mantém o Ré, ele vai para a nota Mi. Então... Rex elegifer noster. Rex elegifer noster. Rex elegifer noster. Expectatio gentium. Expectatio gentium. Novamente vou fazer devagar. Expectatio gentium et salvator earum. Et salvator earum. Et salvator. Veni ad salvandum nos. Veni ad salvandum nos. Veni ad salvandum nos. Domine Deus noster. Domine Deus noster. Domine Deus noster. Vou tocar, somente tocar ela inteira. Vamos cantar com a vogal O. Oh.
Rex elegi fer noster, expectatio gentium, et salvatore arum. Veni ad salvandum nos, Domine Deus noster. E assim concluímos as antífonas do Ó, recordando que é bom estudar sempre fragmentado, sempre separado, entendendo bem a letra, depois a melodia e depois pensar em movimento. Não fragmentar as notas, pensar em movimento, porque elas não podem ser cantadas muito lentas, né? Eu tenho que transmitir realmente a ideia de movimento e de sons ligados e pensar nas frases O Emmanuel, Rex et Legifer Noster, né? Pensar nesse fragmento para ficar bem executado.